Dani Thanatos. Ah, vem esse time aqui, velho. Esse time aqui é mó punk. O time de tapinha. この私の姿を無視ブロンこのシャンゴッドクロスゴールドセイントの真の力を解くと見よEntão vamos time de tapinha contra o time de tapinha. Nossa, a Saga é da hora, mas tem que ter bastante upskill, viu? Se não tiver upskill, aí é tenso. Não apenas upskill, você ainda tem que ter os personagens para jogar com ele, né? Se você não tiver os seus parceiros, aí complica ainda mais. Ó, o cano. Acho que o cano. Será que o cano conseguiu eliminar? O problema é que tem outros seus, né? Ah, porque tem que abrir as caixas, né, tiozão? Eu não tenho tanto tempo pra ficar abrindo as caixas, né? Ah, faltou dar um kill ali, né? Deixa eu ver aqui. Se eu tivesse aqui nível 5, ó, não teria esse problema, né? Aqui nível 5. Eu acho que deve ser isso, hein? Deixa eu ver o tanto de dano que aumenta aqui. 170 para 200%. Cara, aumenta vezes 5. Aumenta bastante, né? Ah, merda, aí colocou resíduo. Colocou resíduo. Ah, beleza. Ainda por enquanto tá fuso. Fantasia. Diz que faz, mas não faz não. Mola é. Você tá falando do Fernandes. Agora o. Como é que fala? Qual o nome? O Casarim, não. É porque eu não passo a minha senha, né, filho? A senha é intransferível e não sei mais do que lá, como é que fala. Aí, ó, roca daí, ó. Roca, ó. Uma roca aí, ó. Olha a roca 100%, hein? Olha essa roca 100%. Olha a roca 100%, cara. E ó, com zero de energia, deu 5 ataques. Vamos ver o cara aí, ó. O cara com 1 de energia, deu 2 ataques. Tem que marcar, né? Ah, deixa eu pensar. Eu não sei se o bug do reset da Arcane já está funcionando ou não. O problema é que o Odisseus ainda vai jogar, né? O Odisseus vai curar tudo. Tem nada. Olha o Brian chegando aí. Seja bem-vindo, Brian. Ah, não. Mas o meu Saga Maligno, ele... Ele vai perseguir, ó. Só eliminar o Odisseus ali, ó. Isso aí, ó. Aí a Pandora fica curando aí, não sei por quê. Ela tem que dar um jeito. Cara, ele vai curar todo mundo e vai dar um veneno. Não, ele vai dar ataque base agora. Ele que vai me curar, né? Na verdade. Ah, o problema é que ele curou a Pandora, né, velho? Aí o contador vai flopar pra caramba. Ó! Por que a Pandora tá curando, gente? Ha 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 ha!
É, mas a Pandora também não... Tá caladinho. Só que ele vai curar tudo de novo, né? Podia eliminar alguém, hein? Mas não tem dano, né? Ah, curou tudo de novo, velho. O cara curou tudo de novo. Isso aí que é foda. Ó, Tataka, seja bem-vindo, Tataka. Ah, isso, dá o provoke, dá o provoke. Cara, ele não provoca ninguém, essa anta. Ixi, agora acho que ferrou, hein? Por que esse cano tá... Ah, é o... Ah lá, não elimina não, velho. Ah não, tá difícil, gente. Tá difícil jogar. Tá muito difícil jogar de Saint Seiya. A galera não perece nesse jogo. Não é possível agora que não vai aparecer apenas o Milo. Ó, o Milo não aparece, não. E ainda nem dormi, porque eu sou foda. Quer dizer, dormi agora, agora eu dormi. Dormi. Ah, deixa eu ver. Ele tem bastante energia, né? Beleza, ele foi ali no Saga Maligno, então meu Afrodite vai sobreviver, a Pandora vai ficar curando, não sei porquê, né? Ah, por causa de um de energia, o meu Saga Maligno foi? Vamos lá, Roca 100%, hein? Olha a Roca 100% aí, ó. Olha essa roca aí, gente. Olha essa roca aí, ó. Olha essa roca aí, ó. Vamos ver quem que falta rosa aqui, ó. Todo mundo, só você, ó. Nova da triplo rosa agora, todo mundo, ó. Só estouro, só estouro. É, gente. O Milo do cara tava de felino, né? Não conseguiu dar nenhum ataque em área. E olha que eu jogando com Saga Maligna ainda, hein. É Milo, rock on, filho.